Mas você é um artista, você é o Rabelo. Esse cara, meu irmão, esse cara dá trabalho pros diretores. Porque o Wolf Maia teve aqui e falou, meu irmão, o Humberto Martins, quando gravava comigo, eu ficava louco, eu não sabia se, pô, porque ele quer fazer o papel do dublê, cara. É, ele falou. Ele quer fazer o papel do. Que papo é esse? É um que ele ator falou, de vida ou morte. Ele falou que aquilo, é um ator ele, de ele vida ou morte. Aqui, não, só que ele não sabe que vai ser um ator de vida ou morte. Eu antes rezava pra caramba pra não dar nada errado lá. Eu pegado com Deus, a história vai dar certo. Não vai, não vou me machucar. Tenho certeza, eu não vou me machucar. Meu Deus, me segura agora nessa cena que vai sair certo. Vai dar tudo certo, vambora! E ia pra cima. Ele contou uma história aqui que tu tava naquela novela, que tu tava no cavalo, que tu tava. Teve tantas coisas. Teve... Nossa Senhora. Conta uma pra gente aqui. Conta aí, Edu. Conta aquele. Ele falou aqui que, porra, que você é louco, né? Que você dava maior trabalho pra ele, que ele, irmão, ele ficava mega maluco. Não, porque eu, às vezes não ia um cara que era um dublê específico. Não tinha muito isso na época, né? O Jorge só era o dublê meu, foi dublê meu 14 anos seguidos, porque a gente tem uma semelhança física. Ele é um pouco menor, mas era um cara assim, muito bacana, um cara muito estudado. Ele mesmo chegava para mim e falava, Humberto, como é que corre esse teu personagem nessa situação aqui, uma corrida, vamos supor. Aí eu fazia para ele me observar, ele fazia igualzinho, para não ficar aquela coisa diferente, entendeu, no geral. Então ele era o dublê. Então tinha outras cenas, às vezes, que ele botava uns caras que ele levava, que era tudo faixa preta de jiu-jitsu. Que era tinha que ser, os caras tinham que ser casca grossa para aguentar. Black belt. É, tinha que ser para aguentar as pancadas, os caras. Mas os caras chegavam lá, ficavam meio grilados com as situações, entendeu? Que não é num tatame, brigando, não é isso. É você se jogar de um cavalo, é você sair voado no chão, aquele nego te sapecando tiro, você tá entendendo, daquelas bolinhas que faz faísca e pega em você e fica um sei, machuca? Machuca, né? E teve uma de subir como naquele paredão ali do forte que tem ali na Urca, ali do aquele forte da Urca, São João. O cara não conseguia subir aquilo de jeito nenhum. Aí eu ficava na cabaninha preta olhando, né, como é que o Gulubê ia fazer junto com o Wolf ali, né? Aí e o Wolf, ele ficou apavorado. E o Wolf ficava olhando aqui atrás sentado, né, no monitor olhando e tal. E o Wolf, não, de novo. Ai, não é assim, ele não acerta. Isso, ai, não sei o que. Não sei o que é lá. E eu só olhando. Eu também não gostando, né, tal do cara. O cara meio bomba. Aí eu penso, pô, não pode fazer isso com meu personagem. Esse cara não pode fazer isso. Eu pensando, eu vou. Não, de novo. Aí se ele conseguir subir pelo menos até ali, naquele lugar, mais ou menos. Até ali, eu já consigo cortar, já faço isso, vou já tentando emendar tudo. Aí eu já aqui pensando, vai emendar porra nenhuma. Porra, não vai ficar me emendando em cena, porra, que fica mal pra mim, mal personagem, não tem empatia, né? Não cria uma empatia do público. Certo. Então eu gostava de fazer para isso, pro público entender e ver, você tá entendendo, o que eu estava fazendo. Aí tinha que subir até lá em cima, e lá em cima tinha uma plataforma dessa largura. Aquele cara que jogava aqueles lençóis amarrados, né? Aquela coisa antigamente para escapar. Aí o cara tinha que subir para salvar a mocinha. Isso era Quinto dos Infernos, Chalaça. Aí me lembro dele ficar... Tinha várias dessas daquela cabana que todo mundo fica ali só comendo creme cracker, né? Fica a técnica creme ali, o cara com a camisinha tudo escuro. Aquela cabana preta, quente pra caramba aqui, eu não tinha... sei o que, todo mundo ali naquela cabana, daqui a pouco botava a cabeça pra fora, não, de novo! Não sei quem, não sei lá. Eu várias vezes já irritado com isso, o cara deixava... Você tem que ter uma trava aqui no abdômen, né? Se você deixar a perna passar, ficar para baixo, já era, você perde o abdômen. Você tem que estar com a perna sempre acima para você ter a escalada completa. Eu escalei, subi e ainda dei uma corrida lá em cima. Pô, tu humilhou, cara. E o voo ficava atrás de mim. Aí uma vez teve outra que deu lá no sul, né? No Chalaça. Era só aventura, era só loucura. Aí eu... Era uma cena que o Paulo Gorgulha era o padrasto da Daniele Vinicius, que fazia a mocinha, a Manuela, a mãe era a Débora Duarte, uma puta cena lá no sul, aquele cavalo crioulo e tal, não sei o quê. Aí ele montou todo o esquema, o cara tinha que se jogar do cavalo, o personagem, meu personagem. Aí eu dublei. Aí, não, você fica aqui, você fica aqui, o dublê vai fazer, aí de novo, aí eu tô atrás dele, só sentando, olhando,
Aí eu, pá, lá, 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 o cara chegava, e quando ia chegar perto de onde ele tinha que se jogar nas costas do Paulo Gorgulho, né? Que era um dublê. Ele ia se jogar nas costas do cavalo, assim, aquele voo do cavalo para se jogar no dublê. É assim, ia agarrar o dublê, jogar no chão e salvar a mocinha, aquelas coisas, né? Que aí, de novo, o cara com o cavalo, quando chegava perto, o cara deixava o cavalo dar três passinhos e se tacava assim. Se jogava de lado assim. Aí eu vou, meu Deus, de novo. Era toda hora isso. Ah, de novo. Assim não dá, não. Mais uma vez, se ele conseguir fazer um pouquinho mais rápido, eu consigo emendar, fazer de novo o negócio das emendas. Eu consigo emendar aqui, eu acelero a câmera, acelero o negócio lá no vídeo e parece que ele tá voando do cavalo e eu só escutando isso, olhando pra ele, eu já, né, tipo, pô, o cara tá sacaneando meu personagem. Porra, meu personagem, não pode isso, não sei o quê. Aí esse dia foi muito engraçado, que ele me agarrou e ficou pedindo, pelo amor de Deus, pra mim não ir. Aí eu falei, não, tá bom, ok, valeu, mas não valeu nada, peraí, eu vou lá fazer essa cena, não vai fazer, você precisa do seu close pra gravar não sei quantas cenas, e não sei o que lá, você não vai, eu falei, não vou deixar isso assim, vai dar certo, calma que vai dar certo, ai meu Deus, segura ele, olha, não sei o que, prende ele, ele quer fazer, segura ele, queria me prender o caramba. Aí eu peguei o cavalo, falei, vai dar certo, pode ficar tranquilo que vai dar certo. Então, peraí, tem que trocar o dublê, melhor botar o Gorgulho, que era o Paulo Gorgulho. Aí bota o Gorgulho lá e tal, mas meu Deus, o Gorgulho com medo, mas tudo certo. Não, ele vai só pular aqui em cima de você e tal, não sei o quê. Bicho, aí eu fui lá. Tá roubada. Fui lá pra longe com um radinho de comunicação, né, que vinha por uma ladeira subindo a galope. Aí fui lá pra trás, pra onde tinha que ir, ok, tá ok, aí Humberto, ok, gravando, vem quando puder, pá, plá, o pau no cavalo, você tá entendendo, e lá, rascada no cavalo, bicho, bicho, pau, quando foi chegando perto que eu fui visualizando, eu não pensei como é que eu ia me lançar, eu tô sentado aqui na cela, né, como é que eu ia me lançar dali, eu tentei duas vezes, falei, caraca, não vou sair daqui, tá chegando, não vou sair daqui, aí eu malandramente, marrei aqui assim, na tensão que tava na boca do animal, pra ele pensar que eu ainda tava no comando com ele. Aí marrei aqui quietinho, fui me levantando, me coloquei de joelho na cela. Porra, cavalgando. Foi assim na cavalgando, não, galope. Galope. O povo deve ficar do louco, mas eu cara de joelho. Aí fui botando o joelho, tirei esse pé daqui e botei esse joelho, pelo menos, né? Aí esse joelho aqui dava uma alavanca, né? De coisa. Aí dei a alavancada assim, aí foi perfeito. Garrei nas costas do Gorgulho, assim, bateu o peito nas costas dele, assim, puff! Só que a minha cabeça bateu em algum lugar assim, né? Porque foi um impacto, né? A cabeça bateu nele, bateu aqui no bulbo da cabeça dele. Aí ele foi pro chão, aí, pô, pá, e a cena continuando e tal. Continua, ótimo. Aí quando virei o Gorgulho. Aí eu. Por que parou? Aí eu, porra, não dá pra dar um corte aqui, eu acho que ele desmaiou, Wolf. Aí ele tomou, coitado, uma pancada da minha testa, você tá entendendo aqui, né? Porque na hora do impacto assim, né? Eu não segurei a cabeça, né? É. Esse é o ator de Mundo Morte de Wolf. Por isso que o Wolf ficou apavorado, que ele falou, meu irmão, esse cara é louco, brother. Mas por que tu é maluco assim no relógio? Não é maluco. Você faz esporte, me faz. Ô, meu Rabelo, o cara faz golfe, bicho. Golfe é isso aí. Tá cansado. Pois é, o golfe é rico, é milionário. Não, pegar o taquinho anda, bolinha no buraco. Carrinho, ai, bolinha no buraco, pá. Ai, a bolinha no buraco. Bolinha no buraco. Pois é. Aí é contato. E aí, contato. Vai de carrinho, pô, nem anda. Não, porra. Anda, eu não gosto de jogar de carrinho, não. Mas, bicho, me fala que tu era, porra, pá, que o cara é isso, faz aquilo, bababá. Mas, porra, é joguinho de golfe, porra, como é que é essa história? Isso aí é pintor, né? Aconteceu isso aí, mas o lance que o Rabelo falou, você falou aí de esporte, é isso aí, minha vida foi toda esporte a vida inteira, desde garoto, então, quer dizer, isso dá uma certa habilidade, confiança na gente, entende? Fiz enduro de velocidade, entendeu? De moto, já caí pra cacete, tá entendendo? Fui atleta mesmo. Andava com a porra, acelerava, botava três marchas com a roda no ar, entendeu? Assim... Gostava de uma aventura, né? É uma aventura controlada, né? O perigo sob controle, né? Uma coisa assim, né? Então, quer dizer...